Atualmente, Verdades Secretas está sendo reprisada na Globo. E no vídeo de hoje, vocês conferem por onde anda 17 atores da trama. Mas antes, siga a gente lá no nosso Instagram. Feito isso, agora sim, bora pro vídeo. A partir do dia 6 de outubro, Camila Queiroz, junto com seu marido Kleber Toledo, vai apresentar o reality Casamento às Cegas Brasil. Atualmente, Drica Moraes vive a doutora Vera Lúcia na série Sob Pressão. Rodrigo Lombardi está sendo um dos jurados do The Masked Singer Brasil na Globo. Marieta Severo está se preparando para atuar na próxima novela das nove, Um Lugar ao Sol. Grazi Massafera revelou recentemente que em breve não fará mais parte da Globo, mas por enquanto ela não falou sobre nenhum trabalho em outra emissora. Agatha Moreira está no filme Missão Cupido, que foi lançado esse ano. Na trama, ela é a Morte. Guilhermina Guilin recentemente podia ser vista sendo a vilã Dominique em Salve-se Quem Puder. Gabriel Leone vive o Pedro na série Dono, Amazon Prime Video. Ana Lúcia Torre, agora em 2021, apareceu no filme Um Tio Quase Perfeito 2, no papel da Cecília. João Vitor Silva não tem feito mais novelas, mas continua atuando em séries como Sob Pressão e Impuros. Larissa Dias, atualmente, além de ser atriz, está focando na carreira musical. Bel Kirchner vive a Celestina na novela das seis Nos Tempos do Imperador. Raíssa Batista esse ano fez parte do elenco de Gênesis na pele da Muriel. Dida Camero está no teatro na peça Como Se um Trem Passasse. Bom, galera, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Então é isso. Até a próxima. Valeu. Tchau.